Está aqui uma com pequenininhos, que o menino deve querer ver. Está aqui uma patinha com patinhos muito pequenininhos. Esse é que deve ser engraçado para ele ver. Olha, aqui. Eu conheço aqui restaurantes bons aqui embaixo, na estrada de Benfica. Como é que se chama? O Pastelinho, a Colmeia, há aqui muitos na estrada. Sim, são mais em conta e são comida caseira, boa, amigo.